Você faz parte de um mover sobrenatural e incessante. Há mais de 2000 anos foi dada a largada. Desde então, atravessamos perseguições sem parar. Superamos distâncias continentais movidos pela compaixão. Vencemos a segregação e a insegurança. Resistimos a ataques culturais, pandemias e a incontáveis adversidades. Toda essa entrega tem um preço. Mas a Igreja de Cristo não se move por força humana, e sim pelo poder de Deus. Com Ele, somos inabaláveis, ousados e imparáveis. Você crê nisso? Então prepare-se. Ele nos levará ainda mais longe. É hora de acelerar. O reino de Deus tem muitas moradas, e em cada casa que se abre para uma célula, vidas são transformadas e multiplicadas. Compaixão multiplica convites. Convites multiplicam encontros. Encontros multiplicam experiências. Nenhuma célula multiplica números, elas multiplicam vidas, milagres, salvação, alegria. E a alegria de se viver igreja pede para ser compartilhada. A nossa celebração começa no sábado com um dia incrível para todas as unidades no Parque Aquático Ascobon. E no domingo, as unidades farão cultos especiais com a consagração de novos líderes e muita alegria na presença de Deus. Será imperdível. Faça já a sua inscrição pelo nosso site.